Olá, estamos com você mais um dia e este é o dia que Deus fez para nós estarmos mais perto dele. Nós estamos hoje aqui abrindo a palavra de Deus, porque este é o programa Abrindo a Bíblia. E hoje nós vamos abrir as escrituras numa passagem, no primeiro capítulo de Isaías. E vamos refletir um pouco nas palavras que Deus fala para aquelas pessoas, para aquela nação, através do seu profeta. Hoje, Deus fala conosco também. E nós vamos ouvir aquilo que o Espírito Santo vai falar através desta passagem ao teu coração e ao meu coração também. Se você tem uma Bíblia, abra a tua Bíblia no primeiro capítulo do profeta Isaías. Nós estaremos fazendo uma pequena reflexão e com certeza nós vamos aprender e com certeza o Espírito Santo vai colocar essa palavra para dentro do nosso coração e vai nos ajudar neste dia. Eu agradeço e eu louvo a Deus pela parceria que este Ministério da Palavra tem com a Nelly Modas. E nós louvamos a Deus por essa parceria. Hoje eu estou vestida com um terno muito bonito, rosa, um terninho da Nelly Modas. E eu quero que você veja na tua tela o contato para você agendar a tua visita para a loja da pastora Nelly. Para quem eu quero nesse momento enviar um grande abraço, um carinhoso abraço à pastora Nelly. O telefone está aí na tua tela, 9136-3082. É o número de contato para você ver coisas lindas e ficar muito bonita também. Tá bom? Tem roupa para todos os estilos e tamanhos e para eventos e ocasiões. Eu sei que você não pode ficar de fora e você vai ter que conhecer esta loja aqui em Manaus. Nós louvamos também e agradecemos a Deus pela Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, a IADAM, uma igreja atuante, uma igreja visionária e missionária também. Está na tua tela o contato da igreja, o site para você entrar. E nós agradecemos a Deus por um braço da igreja, que é um braço forte na área da educação, que é a FBN, a Faculdade Boas Novas. E você poderá também conhecer melhor através do número e também do site que está na tua tela. E também a IEBN, que é o Instituto de Educação Boas Novas. Nós louvamos a Deus também por todos os semeadores deste grande projeto de Deus, que é a Boas Novas. Você que está abençoando, você que está investindo, você que está conosco, semeando neste solo, que produz. E produz muito. Você não tem ideia do alcance que a Boas Novas tem. E quando você abençoa e oferta, você dá a ela um maior alcance para chegar em lugares aonde você nunca chegaria. Em vilarejos, em vilas, em cidades grandes, pequenas, em lugares também dentro dessas cidades, como uma penitenciária, um hospital, onde muitas pessoas nos ligam e falam, estão lá assistindo e sendo abençoados pela programação. Então você hoje vai fazer parte, se você não faz ainda. E para aqueles que são semeadores, nós queremos agradecer pela vossa parceria neste grande projeto de Deus. E o Senhor há de recompensar grandemente todos aqueles que estão levando a Boas Novas. Então, portanto, você também está oferecendo este programa hoje através da tua semeadura. Amém? Aí na tua tela você vai ver um número, e esse número é para você ligar para a gente. Ligue para nós. Nós queremos saber o que está acontecendo aí contigo, se você precisa de orar por uma causa. Nós queremos orar com você no final do programa, pela tua causa, pela tua dor, pela tua necessidade. E nós vamos fazer isso juntos. Nós vamos fazer uma oração, eu e você, você e eu aqui, nós, nesse estúdio, orando a Deus pelas tuas causas. E você pode já agora ligar para esse número, alguém muito amável ali, nossos atendentes vão lhe atender
bem. E vão colocar ali no papel e virá aqui para mim no estúdio. E aqui nós estaremos levantando um clamor a Deus pela tua vida. Amém? Nós vamos agora para um intervalo, um pequeno intervalo. E nós vamos voltar com você nesta passagem de Isaías, capítulo 1, tá bom? Não saia daí, daqui a pouco mais nós voltamos com você. Bem, estamos de volta com você nesse momento. Nós estamos hoje numa passagem muito tremenda de Isaías, capítulo 1. Nós vamos hoje estudar um pouco esta passagem. Eu convido você a estar comigo. Nós vamos falar um pouco hoje sobre toda ela, como Deus está aqui exortando uma nação pecaminosa, correndo atrás, buscando eles, falando para eles a necessidade de eles se arrependerem, de mudarem os caminhos, a maneira de viver, a maneira de comprar, de vender, de se comportar, de se relacionar, de estar na casa dele, de buscar a ele. Pessoas que estavam fazendo do jeito deles, da maneira deles, afrontando a santidade de Deus, o amor de Deus e a graça dele. E ele então está chamando eles, falando para eles, olha, venha comigo, deixa que vocês venham entender o que eu quero dizer para vocês. E Deus chama eles ao arrependimento, porque é assim que Deus é. Deus sempre está chamando homens e mulheres, você e eu, para nos arrependermos, nos levando ao arrependimento, aquilo que nós temos feito contra a santidade dele, nos afastando dele. E Deus não quer ninguém longe dele. Deus nos quer aproximar cada dia mais da sua presença. E ele, então, usa esse profeta, porque Deus está colocando as palavras na boca de Isaías, para Isaías falar para aquela nação. Porque ele era a boca de Deus, era o profeta que Deus havia levantado para trazer a palavra, uma palavra de arrependimento, de cura, mas uma palavra de exortação também. E nós podemos dizer que esta palavra hoje também, ela serve, ela pode ser ouvida por nós, porque nós precisamos, muitos de nós, nos aproximar mais de Deus. Então ele começa aqui falando o seguinte, olha só como o profeta Isaías começa aqui no primeiro versículo, no primeiro capítulo, o versículo 1, que fala aqui, no versículo 2, ouvi, ó céus, e dá ouvidos, ó terra, porque o Senhor é quem fala. Deus está falando aqui. É o Senhor que fala com vocês, criei filhos e os engrandeci, mas eles estão revoltados contra mim. Essa aqui é uma visão de Isaías, filho de Amós, que ele teve a respeito de Judá e de Jerusalém. Nos dias de Uzias, Jotão, Acás e Ezequias, que eram reis de Judá. Então aqui já foram os reis que estavam reinando e que haviam reinado. E aqui nesse tempo, nesse período de tempo que Isaías estava profetizando, né, em cada momento começou com um rei, depois passou para um outro rei, passou para um outro rei e outro, mas ele permaneceu profeta. Então ele não era tão novinho, mas né, ele estava aqui já um tempo e ele está falando, olha, nesses todos esses reis, para cada momento que eles reinavam, Deus sempre me dava uma palavra. E aqui ele teve essa visão, onde Deus estava falando, eu criei filhos, dei tudo para eles, sabe? Fiz tudo que eu pude para fazer eles terem uma vida digna, mas esses filhos, eles se revoltaram contra mim. E aí o versículo 2, ele fala, ouvi, ó céus, e dá ouvidos. No versículo 3,
O boi conhece o seu possuidor. E o jumento, o dono da sua manjedoura. Aqui nessa versão mais clara, que é a Bíblia Viva, diz assim: o boi conhece o seu dono e o jumento conhece o dono da manjedoura. Mas o meu povo Israel não tem conhecimento. O meu povo nada compreende. Aqui ele diz: o meu povo não tem conhecimento, o meu povo não entende. É interessante isso, porque muitas pessoas querem coisas de Deus, favores de Deus, bênçãos de Deus, sem conhecimento de Deus. Não querem conhecer Deus. Não querem colocar a sua vida diante de Deus e ter uma vida de arrependimento, de santidade, de busca, de relacionamento, de comunhão. Não, isso elas não querem, mas elas querem usufruir de tudo que Deus tem, da bondade, da misericórdia, do favor, das bênçãos financeiras, da saúde, da prosperidade, de tudo, da paz que vem de Deus, mas não querem conhecimento. Não quer chegar para Deus e falar: Deus, eu quero te servir, eu quero chegar mais perto, eu quero te conhecer melhor, te amar mais, te servir mais de perto. Então Deus está falando, é um povo que de longe, mas eles não chegam perto para me conhecer e para saber o plano que eu tenho para eles, o amor que eu tenho por eles, a vida que eu quero oferecer a eles, as coisas que eu tenho, mas eles não sabem, porque eles não me conhecem. E ele fala aqui: olha, o boi conhece o dono dele. E até aquele animalzinho que vai à noite para dormir naquela estalagem, na manjedoura, conhece aquele homem que cuida dele, que dá o feno, que dá água, que põe ele para um lugar mais seguro à noite, depois solta no pasto de dia. Até um animal que não é racional entende que aquela pessoa cuida dele. E Deus está usando esse exemplo, dizendo: esses animais conhecem os donos, reconhecem quem eles são, mas o meu povo não tem ideia de quem eu sou, não me conhecem, não sabem do meu amor, não reconhecem a minha graça, não sabem daquilo que eu posso fazer e quem eu sou. E aí ele fala: ai dessa nação que não quer me conhecer, que não quer se arrepender, que é um povo de iniquidade, raça de malignos, filhos corruptores, abandonaram o Senhor, blasfemaram do santo nome de Israel, voltaram para trás. É aqui que eu quero só parar um pouquinho aqui. Essa palavra é forte hoje. Voltar para trás é parar de reconhecer quem Deus é, parar de servir Deus, parar de buscar a Deus, parar de se colocar diante de Deus, de se render a Ele e reconhecer quem Ele é. Ele é Deus, Ele é o Senhor, Criador de todas as coisas. E sem Ele, nós não podemos viver. E Ele está dizendo aqui para esse povo: eles voltaram para trás. Eles não estão mais comigo, não me buscam, não estão fiéis, não são filhos compromissados com a minha palavra, mas eles voltaram, desistiram, acharam muito bonito e atrativo as coisas do mundo e voltaram para trás. Eu não sei com quem o Espírito Santo possa estar falando hoje. Eu não vejo pessoas, só vejo uma câmera para onde eu falo. Mas você está ouvindo esta palavra. E Deus está falando com você hoje. Quem sabe você deu uma parada. Você voltou para trás. Eu acho tão lindo aqui que Deus está assim, de uma certa forma, indignado, enciumado e falando uma palavra dura. Mas Ele não está falando para ferir esse povo. Ele está com o intuito de chamar de volta para arrependimento, para buscar a face dEle. Para começar um novo tempo, uma nova vida, uma nova história e um novo
relacionamento, para voltar de novo. Mas ele tem que dar o diagnóstico e dizer, eles não me conhecem. Eles não estão me seguindo, não querem saber de mim. O boi conhece o possuidor, o jumento, mas esse povo nem entende quem eu sou, porque voltaram para trás. Porque a vez ainda de ser feridos, visto que vocês continuam em rebeldia, toda a cabeça está doente, todo o coração enfermo. Desde a planta do pé até a cabeça não há nele coisa boa, senão contusões, chagas inflamadas, umas e outras não espremidas, nem atadas, nem amolecidas com óleo. Está falando de um povo duro, ferido pelo pecado. E quando o pecado é escondido e não exposto, pecado escondido e não confessado, ele cria essa gangrena, esse pus, essa sujeira, que ele não foi tratado, não foi exprimido, não foi curado com óleo do perdão, do reconhecimento. Ele está falando, é um povo obstinado, duro, não quer me conhecer e ainda mais cheio de pecados. E eles não tratam pecado comigo, não confessam comigo, não vêm para mim, não correm para mim, não buscam a minha face, mas querem viver da maneira deles. Então hoje essa palavra, ela é para os nossos corações, porque Deus está falando conosco, que Ele quer não somente abençoar você, mas Ele quer também perdoar os teus pecados. Levantar, porque na realidade a bênção vem quando o nosso coração está bem com Deus. Não adianta colocar os carros na frente do boi e dizer, não, eu quero toda a prosperidade, eu quero toda a bênção familiar, eu quero tudo que Deus tem, mas eu não quero conhecê-lo. Não quero entregar minha vida para Ele. Quero continuar no pecado. Na presença do pecado e com ela, haverá destruição, desonra e nunca haverá cura. Deus está falando para vocês serem curados, para vocês serem restaurados, para vocês serem transformados à vossa realidade. Esse pecado aí dentro tem que ser tratado. E aonde está o pecado? Na cabeça? No pé? Não, dentro do coração. Por isso que em Novo Testamento, em Mateus fala, é do coração que nasce adultérios, assassinatos, maldades, intrigas. É do coração, é lá que Deus quis tratar. E está falando, então, tem coisas não tratadas, feridas, olha só, chagas inflamadas, umas e outras não exprimidas, nem atadas, nem amolecidas. A vossa terra está assolada, cidades consumidas pelo fogo, destruição. Ó, filha de Sião, tu é deixada como a choça na vinha, como a palhoça no pepinal, como a cidade sitiada. Aonde eles plantavam, ali os pepinos, pepinais, ali falando choça, é aquela cabaninha temporária que os trabalhadores que aravam a terra ficavam nela para poder trabalhar naquela terra. Era só temporária aquela casinha. Quando eles mudavam para em outra plantação, outro plantio, era desmanchada aquela casinha. Precisava mais dela. Mas está falando, vocês estão lá naquela casinha ainda. Vocês estão ali, sabe, totalmente destruídos. E Deus está falando, eu tenho uma solução para vocês. E a solução está no arrependimento. E hoje não é diferente. Nós precisamos amolecer os nossos corações para entender que o caminho para a nossa vitória, o caminho para a nossa paz, o caminho para a nossa tranquilidade, o caminho para o nosso perdão está no arrependimento, na confissão dos nossos erros e dos nossos pecados. E aqui Deus mostra para eles isso, mas primeiramente tem que fazer um diagnóstico, como é que vocês estão. E é interessante que a palavra dele é muito forte. E é isso que é tremendo sobre Deus. Deus não tampa sol com peneira. Deus não coloca coisas assim, tipo assim, um paliativo, né? Ah, vamos dar um jeito aqui do nosso jeito. Não, Deus fala, olha, é o seguinte, tem pecado e tem que ser tratado. Porque Deus não pode habitar
no coração, aonde também habita a presença do pecado. E aqui ele fala algo muito forte para essas pessoas que estavam se achando corretas, se achando normais. Por quê? Porque a Bíblia fala aqui que eles faziam cultos, que eles pisavam na igreja, no templo, traziam suas ofertas. Quando tinha as festas, festividades do axé, né, as festas aqui fala, para não errar aqui, olha, vocês estão aqui nas ofertas, vocês vêm nos sábados, convocações, nas festas de lua nova, os sábados, convocações. Deus está falando, vocês participam de tudo. Mas lembre-se, pessoas querem relacionamento sem conhecimento. E Deus está falando que isso não é possível. Não tem como você chegar sem me conhecer. E aí Deus fala muito sincero, eu estou cansado de vocês. Essa é a palavra que Deus usa. Do que serve a minha multidão dos vossos sacrifícios? Vocês vão todo dia sacrificar. Eles eram religiosos. Eles primavam pela religião, ritual, religiosidade, dava dízimo, cantava bonitinho, fazia tudo bonitinho, mas não vinha do coração. Vinha de uma obrigação. E Deus via a atitude com que eles faziam isso, de obrigação. E Deus fala, olha só, vocês vão trazer esses sacrifícios, diz o Senhor, eu estou farto desses carneiros, desses holocaustos de gordura, de animais cevados, e não me agrado do sangue de novilhos, nem de cordeiros, nem de bodes. Quando vocês comparecem perante mim, quem pediu, quem que requeriu que vocês pisarem nos meus átrios? Isso é forte, eu vou ler aqui nessa versão aqui, no versículo 12. Quando vocês vêm à minha presença com seus sacrifícios, quem pediu isso de vocês? Quem pediu que vocês viessem colocar os pés nos meus pátios? Deus está falando, vocês são tão cheios de pecado que vocês não querem se arrepender, mas querem continuar me buscando. Então ele fala, quem chamou vocês para isso? Porque certamente não fui eu. Mas eles não querem abrir mão das vossas maldades, dos vossos erros, dos vossos pecados, dos vossos hábitos. Quem sabe até dos vossos vícios, das coisas que vocês fazem, vocês não querem abrir mão, mas querem estar lá na minha casa me agradando, levando sacrifício. É tão fácil sacrificar, levar algo, porque sacrifício, muitas vezes você está fazendo algo que não é teu, não é o teu coração, a tua alma, o teu ser. É um animal, é algo que não é interior. E Deus está falando, não adianta nada trazer tudo isso se lá dentro de vocês tem feridas por causa do pecado. E Deus fala de uma maneira tão forte que eu, sinceramente, eu ficaria muito triste se Deus falasse assim para mim, olha, pare de trazer suas ofertas vãs. O incenso é para mim abominação. E também as festas de lua nova, os sábados, as convocações da congregação. Eu não posso suportar iniquidade associada ao ajuntamento solene. O que é esse ajuntamento solene? São as festas na congregação, os cultos. E Deus está falando, vocês vêm tudo cultuar, vêm fazer na minha casa, mas eu não suporto, porque junto com isso, tem um estilo de vida pecaminoso que vocês não abrem mão. Então, Deus está falando para nós hoje que não adianta estar só na igreja. E só fazendo um rito, eu estou indo lá porque eu vou cantar, e eu vou fazer isso, eu vou dar minha oferta, vou fazer tudo certinho. Deus está falando, eu não quero isso. Eu quero o coração de vocês. Eu quero arrependimento, eu quero choro, eu quero vida no altar. Eu quero relacionamento de comunhão e que vocês peçam perdão dos vossos pecados. É isso que eu quero. Mas Deus está falando, eu não suporto mais, porque vocês não entendem isso. Vocês vêm com pecado, vêm com adultério, vêm com maldade, vêm com fornicação, vêm com crítica, com julgo, com ódio, com rebeldia, com rancor, com falta de perdão, e vêm trazer tudo para a minha casa como se tivesse tudo normal. Uma religiosidade, é como se fosse assim, estou batendo o cartão,
Estou fazendo ponto com Deus, estou aqui fazendo a minha parte, de qualquer jeito. E Deus está falando, eu olho para o coração, eu não suporto mais, porque no coração tem coisa que tem que ser consertada. E hoje Deus está falando conosco. Muitas vezes a gente vai para a igreja, a gente dá dízimo, a gente faz as coisas tão bonitinhas, mas como está o nosso coração diante de Deus? Como é que está o altar da oração? Como é que está o nosso caminhar, a nossa vida? Será que a gente está deixando a mágoa, o ressentimento, as raivas, o orgulho, as coisas que são tão maliciosas, tão maléficas para o nosso relacionamento com Deus entrar na nossa vida? E a gente vem e a gente faz as coisas como diz aqui. O que é esses momentos solenes? Ora, são as festas da igreja, são os congressos, são agrupamentos, são as células, são os cultos, são as redes, são os momentos, a gente está tudo ali. E Deus está falando, não adianta se o teu coração não está arrependido, se o teu coração ainda abriga pecado. Não adianta se você ainda está obstinado no estilo de vida que fere a você e a mim, diz o Senhor. Então essa é uma palavra forte, que ela sai daqui, desse tempo, e ela entra, porque a palavra de Deus, ela não está presa no tempo. Ela é uma palavra que é para todos os momentos. Isaías 40 fala isso. No versículo 8, seca-se a erva e caem-se as flores, mas a minha palavra permanece para sempre. Então ela é relevante hoje, essa palavra. E hoje Deus não está bravo com você, não. Deus está chamando você de volta. Isaías capítulo 1, Isaías todo, é um livro profético de um profeta que estava chamando uma nação de volta para Deus. Volta, serve Deus, busca Deus. E já começa no primeiro capítulo com esse chamado de um Deus que está chamando as pessoas e não as distanciando. Mas o que as distancia não é Deus, é o pecado. Pecado oculto, pecado não confessado, atitudes maléficas, atitudes de rebeldia, atitudes pecaminosas. É isso que Deus quer tratar no nosso coração, para que nós voltemos ao Senhor. Amém? Essa é uma palavra forte hoje. Mas a palavra de Deus, Deus não vem para tapar o sol com peneira e te amaciar. Ah, está no pecado? Continua, meu filho. Não. Deus te ama tanto que Ele não vai amaciar, não. Ele vai te confrontar e dizer, eu não quero isso na tua vida. Isso aqui vai te afastar de mim. Você vai morrer. E é isso que Deus está falando aqui. Vocês vão morrer. Eu não aguento mais. Por favor, revém, mostre, deixa eu ouvir esse coração, conserta o coração. Não aguento mais essas festas solenes, porque junto com elas, vocês vêm de qualquer maneira, coração ferido, não tratado, não arrependido. Mas Deus dá uma solução. Porque nesse capítulo aqui, como em todos, Deus mostra o que Ele quer fazer. Ele vai falar aqui. Eu vou deixar isso para o próximo bloco. Aqui o versículo onde Deus fala para esse povo o que Ele quer. Para que eles venham ser vitoriosos. Para que eles venham ter êxito, sucesso e ter um relacionamento digno e puro. Para obterem perdão e, consequentemente, sucesso e vitória. Palavra de Deus hoje. Amém? Nós vamos voltar. Temos aqui ainda vários versículos nessa passagem, onde fala sobre a nação pecaminosa, né, Deus condenando aquele culto hipócrita, aquele culto de religiosidade, mas o convite à graça que Ele vai fazer. Ele vai convidar aquele povo ao arrependimento. A gente vai chegar lá, tá bom? A gente vai para um breve intervalo, mas nós vamos voltar daqui a pouco mais com você. Estamos de volta com você hoje numa palavra um tanto forte em Isaías capítulo 1, o profeta
de Deus para aquela nação, a boca de Deus que está falando para eles o pecado deles. Deus é sincero e Deus trabalha na verdade e nós precisamos entender isso. Que nós precisamos ser honestos com Deus, abrir nosso coração para Deus e deixar Deus trabalhar, Deus nos perdoar, porque é necessário o arrependimento. Mas arrepender do quê? Eu tenho que saber o meu erro, ver ele, reconhecer ele. E Deus está falando isso para esse povo obstinado, estavam tão cheios de pecado, tão acostumados, que estavam endurecendo o coração, eles não viam o erro. E Deus fala isso para eles, de maneira muito forte aqui, nessa passagem de Isaías, capítulo 1. Deus está condenando essa nação, falando, condenando o culto deles. Vocês vêm para a minha casa, trazem seus sacrifícios, suas ofertas, mas as vossas festas de lua nova, versículo 14, as vossas solenidades, a minha alma as aborrece. Já me são pesadas. Estou cansado de as sofrer. Eu estou sofrendo, não aguento mais esse culto que vocês me dão, porque lá dentro do coração de vocês, vocês estão em pecado. É uma coisa de boca para fora. E no versículo 15 ele fala, pelo que quando estender as mãos, escondo de vós os olhos, sim. Quando multiplicais as vossas orações, eu não as ouço. Sabe por quê? Porque as vossas mãos estão cheias de sangue. Vocês estão fazendo coisas erradas. Vocês ferem as pessoas, machucam as pessoas. Vocês falam mal, vocês não obedecem, não perdoam, caluniam, são rebeldes, complicados, briguentos, rixosos, descontentes, brigam. E aí vem para minha casa e quer orar e querem que eu responda. Deus está falando, estou farto, estou cansado, não aguento mais receber esse sacrifício, porque do que adianta vocês me darem isso, se o coração de vocês, vocês não me entregam, não deixa eu ser Deus, vocês não se submetem ao meu senhorio, ao que eu tenho para vocês. Então Deus está respondendo e falando desta maneira, sincero, e dizendo, lavai-vos, purificai-vos, tirai a maldade dos vossos atos, de diante dos meus olhos, cessai de fazer o mal, para de fazer mal, para de pecar, para de fazer coisas que me desagradam, porque vocês trazem as ofertas, sacrifícios, mas não param de pecar, não querem parar de fazer mal, não querem parar com as vossas atitudes pecaminosas. E Deus está aqui dizendo de maneira tão certa, tão sincera. Vou ler aqui nessa versão aqui. Eu não aguento mais todas essas festas. Elas se tornaram um fardo para mim. Já nem posso olhar para essas cerimônias. Sabe? Lavem-se, limpem-se dos seus pecados. Não quero mais ver todas essas maldades. Parem de fazer o mal. E no versículo 17 ele fala, aprendem a fazer o bem. Aprendei a fazer o bem, atentai à justiça, repreendei o opressor. O opressor é aquele que vem para oprimir, mas vocês têm autoridade, vocês têm poder, porque se vocês forem santificados e limpos, vocês não precisam ter essa opressão desse pecado. É só vocês fazer o bem, se arrepender, lavar e purificar, pedir perdão dos pecados. Defender o direito do órfão, pleitear a causa das viúvas, fazer o bem ao próximo. Não é só pedir perdão do pecado, mas praticar justiça, fazer boas obras. Ser bom com aqueles que estão do teu lado, que estão passando necessidade. Mas nem isso vocês querem fazer, não querem ajudar o pobre, nem a viúva e ninguém mais. Só eu. E chega na casa de Deus, querendo agradar Deus com esse egoísmo, vocês não vão. Deus está falando essa palavra. Lavai-vos, purificai-vos, arrependei dos vossos pecados, das vossas maldades. E aí vamos entrar aqui no que é o principal, que é o versículo 18. Que nessa mensagem eu diria que constitui aqui o que Deus está querendo mais do que qualquer coisa. É o versículo 18, que é o convite que Deus faz ao perdão, à restituição,
a um relacionamento. Ele fala, vinde pois, e arrazoemos, diz o Senhor. Essa palavra arrazoemos está aqui, vinde pois, vamos discutir esse assunto, vamos conversar, diz o Senhor. Vinde, vem para mim, ainda que os teus pecados sejam como a escarlata. Escarlata é aquela coisa bem, bem vermelha, né? Aquela tinta vermelha que eles usavam para tingir. Ainda que teu pecado está assim, sabe? Todo, você está todo manchado pelo pecado. Eles se tornarão brancos como a neve. Ainda que sejam vermelhos como o carmesim. Se tornarão como a lã. Se quiserdes e me ouvirdes, vocês vão comer o melhor desta terra. Se vocês me obedecerem, se vocês se arrependerem, lavai-vos, purificai-vos, vocês vão ter sucesso, vitória, provisão, prosperidade, não só na alma, mas também financeiramente, em todas as áreas da vossa vida. Vocês vão comer o melhor, se vocês me ouvirem, mas se recusar e fores rebeldes, sereis devorados à espada, porque a boca do Senhor o disse. Vocês não vão ter prosperidade, vocês não vão ter vitória, vocês não vão ter honra, se vocês continuarem nesta rebeldia, nessa atitude de pecado no vosso coração. Deus está falando aqui, dando a eles um convite. Ele está falando, deixe, abandone, está aqui, pare de fazer o mal. Interessante quando ele fala, pare de fazer coisas erradas, o mal é o pecado. Está falando, pare de pecar e aprendei a fazer o bem. Tem hora que a gente tem que aprender a fazer coisa certa, que não é natural da gente. Não é uma coisa que a gente queira fazer, mas tem que aprender com Deus, com Jesus, a ser correto, a ser íntegro, a ser bom, a ser verdadeiro, a ser o que Deus quer que eu seja. Está falando, aprende a fazer o bem. E aí então, se vocês fizerem o bem, vocês vão comer o melhor dessa terra. Se vocês obedecerem. Mas, se vocês não fizerem o bem, está falando aqui, mas se vocês recusarem e forem rebeldes, vocês vão ser devorados à espada, porque a boca do Senhor decretou, falou e disse. Essa palavra é para hoje, para nós. Se nós quisermos, Deus está disposto a nos perdoar. E a gente vai para uma passagem aqui que tem o mesmo pensamento aqui do que está em Isaías, mas está no Novo Testamento. Está em 1 João, capítulo 1, lá no finalzinho. Lá perto de Apocalipse. 1 João capítulo 1, versículo 9. Ora, se confessarmos os nossos pecados, os nossos maus, os nossos erros, Deus é fiel e Ele é justo para nos perdoar os nossos pecados e nos purificar de toda a nossa injustiça. Mas se nós dissermos, não tenho pecado nenhum, a nós mesmos, nós estamos nos enganando. E a verdade não está em nós. O que, que Deus quer que a gente faça hoje? Que a gente se aproxime dEle. Quem está na luz, vai começar a ver os seus erros. Quanto mais longe de Jesus eu estiver, eu não vou perceber os meus erros. Esse povo estava longe de Deus, não percebia um pecado. Estava um ritual. Religiosidade não é sinônimo de santidade. Você pode ser religioso sem ter uma vida no altar. E esse povo estava se fazendo de religioso, né, para ser santo, mas não tinha um coração sincero. E Deus está falando, hoje eu quero um coração que venha para mim e venha assim, em sinceridade, fala, Deus, está aqui meu erro, está aqui meu pecado, está aqui minha atitude, está aqui o que eu estou fazendo de errado. Porque eu quero comunhão com Deus, eu quero conhecimento de Ti. E como diz aqui esse pensamento, pessoas querem relacionamento sem conhecer Deus, sem conhecimento. É impossível.
Você não tem relacionamento com o teu esposo, tua esposa, se você não conhece eles primeiro. Eu conheço ele e aí nesse conhecer, o meu relacionamento se desenvolve. Conhecendo ele e ela, as pessoas. E Deus está falando conosco hoje. Volte, se confessar o teu pecado, você vai receber perdão. Mas você tem que estar ciente do teu pecado. Não duro, porque o pecado endurece. E faz a gente ficar duro, impenitente. Temos que ter o nosso coração amolecido todos os dias. Pelo Espírito Santo, pela luz dele, pelo amor dele. Por isso que Deus fala, vinde, vem, vem. Deixe de fazer o mal. Faz o bem. Se arrependa, porque eu quero perdoar vocês. O pecado pode estar tudo sujo, mas vai ficar branco como a lã, purificado, limpinho. É isso que Deus quer hoje para você e para mim. Ele está chamando, Deus nunca para de chamar. Hoje, em pleno século 21, Deus está chamando você ao arrependimento. Deus está chamando você a andar mais perto dele. Deus está chamando você à confissão dos teus pecados para ele. Deus não quer religiosidade, não quer aquilo de boca para fora. Deus quer você, do teu coração, a sinceridade, a integridade e a honestidade para você confessar para ele os teus erros, para você ser sincero de dentro para fora, não de fora, de boca para fora, mas é de coração. Então hoje essa palavra é para nós. Amém? E Deus está falando hoje que ele necessita, ele precisa que você faça isso. Não é que ele necessita algo, Deus não precisa de nada. Mas ele é tão bom que ele corre atrás da gente porque ele quer nos abençoar. Ele sabe que a única maneira de nos abençoar é quando a gente estiver com o coração limpo, confessando os nossos pecados. E aí Deus pode então nos prosperar. Porque do jeito que muitas pessoas pensam de agradar a Deus, de dar coisa para Deus, de fazer coisas, Deus não quer fazer. Deus quer o ser. Ser sincero, ser contrito, ser arrependido para receber dele perdão e consequentemente bênçãos e vitória e o sucesso que ele quer para a tua vida. Amém? Se você puder ler essa passagem de Isaías capítulo 1, ela é muito forte, ela é muito tremenda, e é, Deus está falando aqui e ele continua falando, porque a palavra de Deus transcende o tempo, ela não fica presa no tempo. A Bíblia fala, passa-se a erva, seca-se a flor e as flores caem, tudo isso, mas a palavra dele permanece para sempre. Isaías capítulo 40, versículo 8. Amém? Nós vamos agora para o nosso intervalo e nós vamos voltar orando com você daqui a pouco mais. Estamos de volta com você, nós vamos orar nesta manhã pela vida do Francisco. Ele precisa de uma porta de emprego, de trabalho, de motorista ou jardineiro. E o contato dele é 92627070, tá bom? Para quem estiver interessado aí, 92627070, para contatar o Francisco aí para essa porta de motorista, de emprego, né? E de jardineiro. A Creuzarina precisa de restituição no seu matrimônio, a gente está orando com você. Temos orado, Creuzarina, nós confiamos que Deus está trabalhando na vida do teu marido. Não cesse, não desanime, ore para Deus libertar ele desse espírito de prostituição. Nós vamos orar com a Maria pela sua filha Saskia. A Saskia Lorena vai fazer uma prova de legislação. Vamos orar pela Filomena, pela saúde da sua família, libertação. Adriana também, libertação do seu esposo. Está no vício da bebida, a gente vai orar com você, Adriana, e com a Valdeci, pela saúde do Valdeci. Sua saúde está com uma ferida no coração, e pela sua filha Mônica, que está no Rio de Janeiro e que está no vício da bebida. Vamos orar, meu irmão, para Deus libertar
Não é por força nem por violência, mas é o Espírito Santo de Deus que age para fazer isso acontecer. Osmarina pede oração pela sua família, libertação da sua família. Rosa Lima, pela vida espiritual, física dos seus filhos e pela sua mãe. Valdirene, pelo seu esposo, que está longe de casa, para Deus trazê-lo de volta. E Marinette, pela libertação da sua família. E a Sueli, pela sua saúde e libertação do vício do cigarro. Sueli, não deixe esse vício te afastar de Deus, no sentido de você parar de ir para a igreja. Mesmo fumando, vá para a igreja, continue lá. Lá é a casa da tua vitória, da tua transformação. A igreja não é lugar de gente perfeitinha, não. É lugar para a gente ser curado e tratado. Então não deixa o inimigo colocar na tua cabeça, ah, eu estou nesse vício e não posso estar na igreja. Pode sim, vá para a casa do Senhor, lá Deus vai tratar o teu coração. Então você vai continuar essa luta para Deus te libertar desse vício. Mas não é longe de Deus que você vai ser liberta. É perto. Amém? Eu vou desfazer essa ideia. Ah, tá fumando, não pode pisar na igreja. Que papo é esse? Vá para a casa do Senhor, lá é o teu lugar que você vai ser liberta. Então, fumando, com cigarro e tudo, vá lá para os cultos, vá para a igreja, para Deus te libertar também. Ali, lá é o lugar da tua bênção, da tua vitória, minha irmã. Deus te abençoe. Pai, em nome de Jesus, nós pedimos pela libertação da Sueli, libertação da família, Senhor, também da tua filha Osmarina, pela Rosa Lima, sua família, Marinette, liberta essas famílias, os filhos que estão longe, que estão nas drogas, no vício, no sentimento apático, indiferente a ti, quebra essas amarras da dureza de coração nas famílias, da Filomena também, Senhor, liberta o esposo da Adriana, traz de volta o esposo da Creuzarina. Senhor, nós oramos, Pai, também pela saúde do Valdeci, Pai. Venha curar, venha restaurar, venha abrir portas para o Francisco, Pai, nessa área, Senhor, de jardineiro ou de motorista. Venha abençoar também a Sáskia, que está fazendo essa prova de legislação. Venha estar com ela, Pai. Dê a ela graça, dê a ela calma nesta hora. Dê a ela tudo que ela precisa, Senhor. Nós oramos por cada vida aqui, pelas causas que foram apresentadas a Ti, Senhor. Pelas famílias, pelos lares, casamentos, matrimônios, pelos vícios, que Tu venhas libertar, curar, transformar, fazer, Senhor, um milagre na vida de cada um aqui representado, Pai. Nós oramos, Pai, e pedimos, Pai, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Liberta o vício da bebida, liberta dos vícios da prostituição, liberta dos vícios, Pai. Nós lhe suplicamos, em nome de Jesus. Amém, amém, amém. Tudo é possível que crê, diz a tua palavra. Tua palavra diz também que não haverá impossíveis em todas as tuas promessas. E haverá coisa demasiadamente difícil para mim, diz o Senhor. Para ti não há impossível, Senhor. Em nenhuma destas causas nós apresentamos cada pessoa, cada causa, em nome de Jesus. Amém, amém, amém. Fique na graça de Deus, na paz de Deus, no perdão, sabe? E na graça que Ele está te chamando para você ficar mais perto dEle, para conhecimento dEle. Amém? Deus te abençoe e até nosso próximo programa, se Deus quiser. Música